chegando aqui no Arraiá na casa do Otávio e da Cleci. Vamos ver o povo aqui, ó. O Armir, filho da Orga. Macio. Mulher do Jefferson, filho da Cleci. Aqui o Jefferson. Essa aqui também é parente da Sil. A Inês. Uma galerinha aqui, ó. Tá vindo de boa. Fabrício, marido da Eliane. A Rosa, irmã da Cleci. E genro da Cleci, do Otávio. Que lá é da família do Jefferson. Aqui tem os quitutes. Peguei a Sil de novo no flagrante. Cada vez que eu venho aqui ela tá se embriagando, escondida. Mais uma galerinha aqui. De Mulindo, uma escola. Aqui os quitutes. Só faltou o pinhão e a fogueira. Essa aqui é a mãe do Fabrício. Essa daqui é a Mi, nora da Marlene. Aqui é o pessoal do truco. Com certeza. Aí. Não sei se elas sabem jogar, né? Mas pelo menos o baralho tá na mesa. Aqui tá vindo o quentão. Quentão. Tá quentão na verdade, mas é o cachorro quente. Aniversariante. Aqui é a aniversariante. A Eliane. Aqui a tia dela também. É, a tia dela. A tia dela, a Cre. Amada, tia Cresci. O Fabrício, marido da aniversariante. A Orga, tia da aniversariante. A Inês também, minha excelentíssima. Vamos ver se tem mais alguém por aqui. Não, aqui é só a cozinha. A bagunça da cozinha. É. O Jefferson. Vamos tentar pesar. Isso, vamos acertar a bombinha. Vai O Jefferson, filho da Cleci. Essa daqui é a filha da Eliane. Ó a Cleci, ó, canequinho. Olha o canequinho de caipira. Fica com. Eu peguei minha mão. Ô Pedro, Esse sou eu. Esse é o Arte. Com a minha astúcia. Lindo. Não, Pedro. Aqui é, ó o Cristiano. O Cristiano tá vindo ali, ó. Ó, presente, ó. Dando presente. Tá dando presente, ó. Mas é moleque bom. Não sei se tem alguma coisa ali dentro, né? Mas